Bem-vindo à majestosa savana africana, um vasto e vibrante ecossistema onde a vida selvagem enquatruca floresce em sua forma mais pura e selvagem. Aqui, sob o céu infinito e banhado pelo sol dourado, uma sinfonia de vida e interações complexas desenrola-se a cada amanhecer e entardecer. Prepare-se para uma experiência imersiva e uma jornada virtual pela África, onde você descobrirá os segredos e a beleza incomparável dos habitantes que fazem da savana africana um dos lugares mais fascinantes do planeta. Conhecidos como os engenheiros da savana, os elefantes africanos desempenham um papel vital na modelagem do ambiente ao seu redor. Com sua força e inteligência, eles derrubam árvores e criam caminhos que beneficiam inúmeras outras espécies. Cada passo que dão, cada árvore que derrubam, contribui para a diversidade vegetal e a estrutura do ecossistema, mantendo o delicado equilíbrio da savana. Esta é uma verdadeira aventura na savana, onde a fauna africana próspera em harmonia. O rei da savana, o leão, é um predador de topo que regula as populações de herbívoros, evitando sobrepastoreio e garantindo que as pastagens permaneçam saudáveis e vibrantes. Sua presença assegura a estabilidade da cadeia alimentar. Promovendo a diversidade e a saúde de todas as espécies que compartilham este vasto território. Ver leões na savana em alta resolução revela a imponência e a graça desses magníficos animais selvagens. As girafas, com seus longos pescoços e elegância incomparável, desempenham um papel crucial na dispersão de sementes e na manutenção das copas das árvores. Ao se alimentarem das folhas altas,
Elas ajudam a moldar a vegetação, promovendo a regeneração das árvores e garantindo a sustentabilidade das plantações da savana. Cada girafa contribui para a saúde e a diversidade do ambiente ao seu redor, destacando a importância da flora da savana no ecossistema. As zebras são essenciais para o pastoreio, mantendo a grama baixa e incentivando o crescimento de novas plantas. Suas movimentações contínuas facilitam a circulação de nutrientes no solo, promovendo a fertilidade e a vitalidade da savana. Além disso, as zebras servem como um elo vital na cadeia alimentar, sustentando a vida de numerosos predadores e contribuindo para a biodiversidade da savana africana. Ágeis e solitários, os leopardos são mestres em emboscadas, controlando as populações de pequenos e médios herbívoros. Sua adaptabilidade permite que mantenham o equilíbrio das espécies, garantindo a saúde geral da cadeia alimentar. Cada leopardo que caça com sucesso contribui para a manutenção da diversidade e da estabilidade ecológica da savana, evidenciando a importância dos predadores de topo na natureza selvagem. Thank you.
As hienas, além de serem caçadoras eficientes, desempenham um papel vital como necrófagas. Ao consumir carcaças deixadas por outros predadores, elas ajudam a limpar o ambiente, reciclar nutrientes e prevenir a disseminação de doenças. Sua presença é essencial para a manutenção da saúde e da limpeza do ecossistema da savana. Destacando a importância das hienas na conservação da natureza selvagem. Os rinocerontes são guardiões da diversidade vegetal na savana. Através do pastoreio seletivo, eles permitem a coexistência de diferentes espécies de plantas, promovendo uma vegetação rica e variada. Além disso, sua presença indica a saúde geral do ecossistema, refletindo o equilíbrio e a resiliência da savana africana. A conservação dos rinocerontes é crucial para a manutenção das paisagens africanas e da biodiversidade da savana. Pequenos, mas vigilantes, os suricatos são os guardiões da savana. Sempre atentos, eles alertam o grupo sobre a presença de predadores, desempenhando um papel crucial na dinâmica de segurança do habitat. Sua estrutura social colaborativa e comportamento de vigilância garantem a sobrevivência e o bem-estar de toda a comunidade, exemplificando a importância dos pequenos mamíferos na vida selvagem africana.
Os impalas são herbívoros ágeis que servem de presa para muitos predadores, mantendo as populações de vegetação sob controle. Sua alta capacidade de reprodução e adaptação os torna essenciais para a sustentabilidade da cadeia alimentar, garantindo que a savana permaneça vibrante e equilibrada. Os impalas exemplificam a importância dos herbívoros de médio porte na manutenção da saúde da savana africana. Os urubus são necrófagos indispensáveis que limpam a savana de carcaças, prevenindo a propagação de doenças e mantendo o ambiente saudável. Sua função de reciclagem de nutrientes é vital para a saúde do ecossistema, garantindo que nenhum resíduo permaneça e contribuindo para a sustentabilidade da vida na savana. Os urubus ilustram a importância das aves na conservação da natureza selvagem. Apesar de sua beleza e vitalidade, a savana africana enfrenta desafios crescentes. A caça furtiva, a perda de habitat e as mudanças climáticas ameaçam o equilíbrio delicado que sustenta essa rica biodiversidade. É nossa responsabilidade coletiva proteger e preservar este tesouro natural, garantindo que futuras gerações possam testemunhar e valorizar a magnificência da vida selvagem africana. Através do turismo na África e da conservação, podemos assegurar que a savana africana continue a ser um símbolo de vida selvagem em alta resolução. À medida que o sol se põe sobre a savana africana, refletimos sobre a beleza e a complexidade deste ecossistema único. Cada espécie, desde o majestoso elefante até o vigilante suricato, desempenha um papel essencial na manutenção do equilíbrio e da harmonia da savana. Que possamos valorizar e proteger este paraíso natural, inspirando as próximas gerações a continuar a jornada de conservação e respeito pela incrível vida selvagem que chama a África de lar. A África é mais do que um continente. É um legado vivo de biodiversidade, resiliência e beleza. Que nossa dedicação à preservação assegure que este legado perdure, enriquecendo a vida de todos que a contemplam e protegendo-a para os tempos vindouros. Com uma visão imersiva e uma exploração de safári em 4K,
que este documentário educativo inspire um pensamento positivo e um compromisso duradouro com a conservação da vida selvagem africana para as próximas gerações.